O Brasil vai estar aí se você quiser voltar. Aqui nos Estados Unidos é um novo começo, né? Não tem como negar que, assim, vão ser dois passos para trás, para depois, né, dar vários passos para frente. Até por questão de quem você vai conhecer aqui no Brasil, por exemplo, na cidade onde morava no Rio, né? Eu tinha amigos que eram advogados, dentistas, médicos. Aqui nos Estados Unidos levou um tempo até eu conhecer essas pessoas. Então, assim, enquanto no Brasil talvez eu pudesse pegar meu telefone se acontecesse alguma coisa e perguntar, ah, para qual hospital eu vou, qual que é o melhor atendimento para isso específico, né? Aqui eu precisei de tempo para conhecer as pessoas, né, que eventualmente poderiam me ajudar aqui dentro. Então, é um processo de simplesmente explicar, olha, realmente é um novo começo. Mas, como eu disse, o Brasil sempre vai estar lá se você precisar voltar, né? Se você preferir voltar à vida que você tinha antes. Você gosta da sua vida aí? Nossa, eu gosto demais. Era assim, claro que todo mundo tem uma certa insegurança antes da mudança, né? Mas era algo que eu queria muito. Eu tinha muita vontade de vir para cá, de estudar, de morar e trabalhar aqui. Tive experiência no exterior antes de vir para cá, sabe? Morei na Austrália, morei em Malta, até cheguei a morar aqui nos Estados Unidos por um período curto de tempo. Mas eu tinha muita vontade mesmo de ficar aqui de forma permanente, sabe? Claro que eu tive inseguranças na época quando eu me mudei para cá, mas assim, eu acho que compensa tanto. E hoje eu sou tão feliz com a decisão que eu tomei lá atrás, sabe? Muita coisa mudou, muita coisa aconteceu depois que eu cheguei aqui. E claro que uma outra dificuldade, mas com certeza o saldo é muito positivo, sabe? Assim, no Brasil eu nunca pensaria em morar numa casa, era algo que eu tinha pavor, né? E aqui, hoje em dia, eu moro numa casa que tem quintal e é muito verde. Assim, é muito tranquilo, é algo que eu realmente não pensava no Brasil, não era nenhuma possibilidade na minha cabeça. E hoje em dia eu tô aqui vivendo algo que eu realmente nem esperava para mim, sabe? E que me faz muito bem. Então, assim, eu gosto demais da vida que eu tenho aqui. As mulheres que ficam mais inseguras de ir para os Estados Unidos é por conta da falta de alguns confortos, entre aspas, que a gente tem no Brasil, porque no Brasil você tem mais empregadas domésticas, nos Estados Sim. Unidos você não tem uma empregada que durma nem de segunda a sexta, nem todo dia, imagina. Não. Eu acho que essa é uma Quem tem insegurança empregada é que nem carro, natural. é muito rica, né? Eu acho que é uma insegurança natural, né? Porque você está acostumado com o estilo de vida e vai mudar completamente vindo para cá, né? E eu posso dizer, assim, que essa era uma insegurança muito grande da minha mãe quando ela se mudou para cá. Minha família toda tá aqui: meu pai, meu irmão, minha mãe, né? Meu irmão mais velho continua no Brasil, mas o restante está aqui. Então, minha mãe, ela tinha muito medo dessa mudança. Ela sempre teve pessoas em casa ajudando, e aqui a realidade realmente é outra. Mas existem vários facilitadores. No Brasil, a gente não tinha, ela não tinha máquina de lavar louça que tem. A gente não usava máquina de secar que ela usa. O robozinho que passa aspirador na casa. Então, existem vários facilitadores, e Fora a fora comida isso. que você compra, muita coisa fatiada, já pronta, né? Os Pois é, milhões de aqui deles, outro né? dia, gente, eu fui no mercado e eu comprava o abacaxi inteiro, né, para eu partir em casa. Aí eu vi o abacaxi fatiado e tava o mesmo preço. E não era aquele dia, eu percebi que todos os dias tava o mesmo preço. Então, assim, eu já compro tudo partidinho, pelo mesmo valor que eu pagaria do abacaxi, que eu vou ter que chegar em casa e cortar, né, e Aqui acaba não. salvando Aqui é tempo. praticamente o dobro. Ou você compra o abacaxi inteiro, ou você compra um copo assim fatiado e é o preço de um abacaxi inteiro. Entendi. A manga, Entendi. compra uma manga ou compra um copo de manga, mas é o dobro do preço, o triplo. Entendeu? Para uma família Entendi. de quatro, cinco pessoas faz diferença, né? Faz Para uma diferença, com pessoa que mora sozinha, certeza. talvez não faça tanta diferença, mas para uma pessoa, quatro, cinco pessoas já faz diferença. O custo de vida no Mas Brasil aqui é muito tem caro, muitos né? facilitadores, né? Oi, desculpa. O custo de vida no Brasil é muito caro, se comparado com os Estados Sim. Unidos. Sim, eu concordo. Então, assim, essa questão da alimentação é outra coisa que
Eu gosto de comer em casa, sabe? Claro que tem restaurantes ótimos aqui, mas eu gosto de comer em casa. Então, o que eu faço? Eu compro uma salada que vem no pacotinho já, a salada limpa, faço o molho que eu gosto em casa, que eu gosto, azeite, limão e sal, sabe? E faço uma carne na air fryer. Rápido, fácil, né? E, assim, fora a questão de mercado, em casa, né? A gente não tem uma pessoa aqui todos os dias, mas eu, né, a cada 15 dias vem uma pessoa aqui em casa limpar. Por exemplo, hoje mesmo veio uma dupla, duas brasileiras, né, que a gente conhece, e que limparam a casa. Então, não é todo dia, não é toda semana, mas a cada 15 dias, né, tem essa limpeza mais profunda, eu diria. E uma coisa que ajuda muito a não sujar a casa aqui, que é algo normal, é a janela fechada. Eu posso contar assim nos dedos quantas vezes eu abri a minha janela, porque o ar-condicionado, o ar-condicionado ou o aquecedor, né, eles ficam ligados 24 horas por dia, todos os dias. E não é uma, assim, claro que a conta de luz vem alta, mas não é nada comparado aí no Brasil, sabe? Nossa, é muito mais barato. Então, é algo normal aqui você ficar com a casa completamente fechada e o ar-condicionado É, então vai ligado, sujar sabe? muito Então mesmo, não né? entra poeira. Fora que aqui é um país tropical, né? O sol, o vento, tudo Sim, é diferente. eu lembro na época que eu morei em Vitória, no Espírito Santo, estava tendo uma obra. Vale ou Petrobras? Acho que era Vale. Deve ser vale. Perto da minha casa. E eu lembro que a varanda enchia de pó vermelho, assim, toda semana tinha, todos os dias, né, tinha que limpar, mas se deixasse uma semana, você via mesmo pó vermelho no chão. E isso já acabava que era a casa Claro, porque inteira, você né, porque se deixa a janela um pisa pouco lá, vai aberta, pisar na sala, vai sujar. É, aqui é exato. muito mais artesanal, né, o trabalho, né? Bom, mas a gente ficou de falar do visto EB2, não é esse? O visto de habilidades especiais. Isso, é Hoje, é B2N verdade que e ele W. lidera o tipo de pedido de visto? Para brasileiros, hoje em dia a gente está liderando comparado às outras nacionalidades também. Costumava, se eu não me engano, eu acho que era a Índia que liderava o ranking, hoje a gente já passou no número de pedidos. Então tem muito brasileiro. A gente descobriu o visto agora, eu diria. Agora sim, né? Esses últimos anos. Eu acho que está tendo um movimento muito maior do brasileiro de querer sair do país e querer vir de forma legal e trabalhar com algo que ele realmente, né, gosta e tem interesse. Porque esse visto EB2 é justamente para você fazer o que você fazia no seu país de origem, para você fazer aqui nos Estados Unidos. Porque você é muito bom nessa área, os Estados Unidos querem, né, você aqui. Então, eu acho que é um pouco. O brasileiro descobriu o visto e agora está caminhando para vir para cá por meio dele. O que seria habilidades extraordinárias? Quer dizer, é claro que a gente imagina assim, ah, um pianista, concertista, é uma habilidade extraordinária, mas nem todo mundo tem esse talento, né? Sim, o nome até assim assusta, né? A gente tem vistos para habilidades extraordinárias. Então tem um aqui que a gente chama de. Antigamente, né? Chamavam que era o visto que era concedido para o Einstein, sabe? Porque quem recebia, você pensava, né? Antigamente, quem recebia era uma pessoa que ganhou o prêmio Nobel ou a pessoa que ganhou uma medalha de ouro nas Olimpíadas. Então, era um patamar muito alto, né? Hoje em dia, a gente consegue aplicar para esse mesmo visto, não contornando, mas assim. Ao invés de mostrar um prêmio grande, mostrando vários menores, né? Então, eu vou pegar aqui o EB2, que é o visto que a gente está falando. A gente precisa de duas coisas: que a pessoa seja muito boa no que ela faz e que esse trabalho que ela realiza seja interessante para os Estados Unidos. Então, pode ser um engenheiro que trabalha com energia renovável, pode ser, deixa eu pensar, um empresário da área de educação ou de tecnologia, alguém que trabalha com TI. Então, assim, você não precisa, né, como eu disse, ter ganhado um prêmio internacional, mas por meio das suas experiências durante sua carreira, né, mostrar que você é uma pessoa muito bem qualificada para desenvolver esse tipo de trabalho aqui nos Estados Unidos.
Isso vale, sei lá, até para um bom repórter? Ah, deixa eu pensar aqui. A gente teria, eu acho que para o repórter a gente conseguiria um outro tipo de visto que funcionaria melhor. Tem um que chama O1, que se encaixaria melhor na categoria de um repórter, simplesmente pelo fato do interesse nacional. A gente precisa demonstrar o interesse nacional dos Estados Unidos em ter aquele repórter aqui. Então, por isso que eu mencionei energia renovável, porque a área em si é A algo área interessante para o país, alta, né? né? Quando você pensa num repórter, eu teria que pensar que como é que a gente justificaria isso. De cabeça, eu não consigo. Não vou falar que é impossível, não, porque pode existir uma justificativa. Só não veio aqui à mente ainda. E aí, esse tipo de visto para pessoas extraordinárias é visto para habilidades extraordinárias, né? É demorado? Como é que é o tempo dele? Então, para o EB2, que é o que a gente está falando aqui, a gente tem uma fila de espera hoje em dia. Quando você pensa em imigração, pensa que vai demorar, porque, né, é um processo você se mudar de um país para o outro, tem toda a parte do planejamento também, tem a parte da preparação do seu caso. Aqui no escritório a gente leva em torno de 3 meses para preparar um caso. E quando a gente aplica, né, quando a gente faz a solicitação do visto para imigração, eles têm o tempo de análise mais o tempo de emissão daquele visto, né? Então, vou pegar aqui o EB2 que a gente falou. Assim que você aplica, pode ser, e aí eu não vou conseguir te dar um prazo certo, porque realmente tem uma variação muito grande, no tempo de análise dos casos dentro da USCIS, mas eu diria que talvez em 6 meses você consegue uma aprovação. Mas o problema do EB2, que, assim, para muitas pessoas, na verdade, é uma bênção, você tem uma fila de espera de cerca de 1 ano para você receber o seu visto e entrar nos Estados Unidos. Então, é um tempo que você já sabe que conseguiu o visto e agora você prepara o seu negócio, você se prepara, né, para sair do Brasil para ir para Um os Estados ano Unidos. deve ser uma De espera. angústia. Então, é o que eu falei, você tem o tempo para aprovação e depois que é aprovado, você tem um tempo de espera para realmente ter um green card disponível para você. Oi, pessoal, tudo bem? Passei aqui para lembrar o Sexteto da Leda, ou seja, os suplementos que eu uso todo dia e que recomendo que você use. Você entra no site da Doctors First, usa o cupom LEDA5 para adquirir a coenzima Q10, seu coração agradece, a vitamina K2, o magnésio fundamental na vida da gente, ômega 3, melatonina, porque uma boa noite de sono é tudo, e cúrcuma, porque seus joelhos, as suas articulações agradecem. Agora, se você quiser, você pode acrescentar a vitamina D3, perfeita para imunidade, ok? Site da Doctors First, estou esperando vocês. Sexteto da Leda, cupom LEDA5. Até lá! Gostou do corte que você acabou de ver? Vale a pena conferir com certeza, né? Então vai conferir muitos outros cortes no canal de cortes Leda Nagli. É claro que a entrevista completa você vai conferir no YouTube Leda Nagli, canal Leda Nagli do YouTube. Você não pode perder de jeito nenhum. Valeu, tô te esperando, hein? Vem nessa!